E mais uma vez a taxa Selic caiu. Caiu menos do que o esperado, mas caiu. O mercado esperava uma queda de 0,5 pontos percentuais, porém o Banco Central cortou a Selic em 0,25 pontos, saindo de 10,75 para 10,5% ao ano. E agora o nosso CDI ficou em 10,4% ao ano. Como fica a nossa renda fixa? Ainda vale a pena investir lá? No vídeo de hoje eu vou te dar algumas opções para você investir. Você que está começando na renda fixa, você que está montando a sua reserva de emergência, fica comigo nesse vídeo até o final, porque as duas últimas opções são as que estão rendendo mais. Então não sai daí. E a poupança segue sendo o pior lugar para você colocar o seu dinheiro. Enquanto a Selic estiver acima de 8,5% ao ano, a poupança vai render 0,5% ao mês mais APR. Nos últimos 12 meses, o rendimento da poupança foi de 7,48%, deixando R$5.000 lá. Em um ano você teria R$5.374,04. É o pior rendimento da renda fixa, mesmo não descontando o imposto de renda. Você vai acompanhar agora que a poupança ela continua lá entregando uma péssima rentabilidade. E depois da poupança temos aqui o CDB do Banco do Brasil. Lá o rendimento é de 97% do CDI. Com a nova taxa Selic, esse CDB do Banco do Brasil passou a render 10,08% ao ano, deixando R$5.000 lá. Em um ano você teria R$5.420,70. O Banco do Brasil tem aí um rendimento bem fraquinho, né, galera? Olha só a rentabilidade do Banco do Brasil. Ele está aí 97%. Melhorou um pouquinho, né? Já que ele antes rendia 92% do CDI, ele resolveu colocar em 97% do CDI. Mas ainda é uma rentabilidade baixa. Em oitavo lugar, eu tenho o CDB de liquidez diária do Bradesco e do Santander, que rendem 99% do CDI. Com a nova Selic, esse CDB passou a render 10,30% ao ano, deixando R$5.000 lá. Em um ano você teria R$5.429,81. Isso já líquido, tá? Eu já descontei o imposto de renda. Só um complemento: o CDB do Santander, se você for cliente varejo e cliente Van Gogh, ele vai ser de 98% do CDI. Se você for cliente Select, aí sim a rentabilidade é de 99% do CDI. Eu não sei por que esses bancos Santander e Bradesco não aumenta logo essa rentabilidade para 100% do CDI, né? Pelo menos a rentabilidade de um CDB de liquidez diária tem que ser de 100% do CDI. Abaixo de 100% não vale a pena, beleza? Olha só, em sétimo lugar eu tenho, agora sim, os CDBs que rendem 100% do CDI. Aí você encontra no bancão Itaú, lá do Itaú, segue com rentabilidade de 100% do CDI. Tem também o Banco Inter, Nubank, esses bancos, eles rendem 100% do CDI. Esse CDB agora passou a render o CDI, né? 10,40% ao ano, deixando R$5.000 lá. Em um ano você teria R$5.434,37. Não me espanta o Itaú ter lucros aí estratosféricos, né? É um banco muito grande, é um banco muito seguro, é um banco consolidado e mesmo assim ele oferece um rendimento de 100% do CDI. Já o Bradesco, que está aí na pendenga, amargando aí, vendo os seus lucros caírem, fica aí oferecendo essa rentabilidade baixa. O Santander pelo mesmo caminho. Acho que esse não é o caminho. Hoje em dia os clientes estão com os olhos abertos. Graças a Deus temos nós aqui também influenciadores que estamos sempre levando informações para você aí. Então você que deixa seu dinheiro no Bradesco aí, eu prefiro deixar no Itaú, já que o rendimento é pouco. A diferença é pouca? Sim, a diferença é pouca, mas já que a diferença é pouca, não custa nada eles oferecerem 100% do CDI também, né? Então não vale a pena botar o seu dinheiro em um CDB que renda menos de 100% do CDI. Fica aí a dica. Em sexto lugar, eu tenho o CDB do PicPay. Lá o rendimento é de 102% do CDI. Basta deixar o dinheiro parado na conta que ele é aplicado em um CDB de liquidez diária e a rentabilidade começa a contar a partir de 30 dias. Se você resgatar o dinheiro antes de 30 dias, você não recebe nada, beleza? Olha só, a rentabilidade do PicPay agora passou a ser de 10,61% ao ano, deixando R$5.000 lá. Em um ano você teria R$5.443,50. Em quinto lugar,
Temos o CDB do C6 Bank, com rendimento de 105% do CDI. Esse CDB ele está rendendo 10,92% ao ano. Deixando R$ 5.000 lá, em um ano você teria R$ 5.457,24. Esse rendimento que eu estou falando aqui, ele já é líquido. Eu já descontei o imposto de renda, já é realmente o valor que você pegaria, beleza? E eu estou considerando aqui também que a Selic permaneça em 10,5% pelos próximos 12 meses, caso haja alguma alteração, como é bem possível que isso aconteça. Essa rentabilidade aqui também muda, beleza? Então basta você vir aqui no canal que a gente já vai ter um vídeo atualizado te mostrando o próximo rendimento assim que houver alguma alteração. Combinado? Olha só, em quarto lugar eu tenho o CDB do PagBank com rendimento de 106% do CDI. Esse CDB está rendendo agora 11,02% ao ano, deixando R$ 5.000 lá, em um ano você teria R$ 5.461,83. Em terceiro lugar, tem os CDBs que rendem 110% do CDI, que você encontra no BMG, no Sofisa Direto e no Banco da Ecoval. A rentabilidade desses CDBs passou a ser de 11,44% ao ano, deixando R$ 5.000 lá investidos. Em um ano você teria R$ 5.480,23. Olha só, três CDBs rendendo 110% do CDI. Se você está montando a sua reserva de emergência, pode sim ser uma boa opção para você colocar um pouquinho de dinheiro lá em alguma dessas três instituições. Inclusive, eu fiz um último vídeo aqui onde eu comparei o Sofisa Direto e o Banco da Ecoval. Você pode assistir esse vídeo que você vai tirar suas dúvidas onde você deve abrir a sua conta, onde você deve colocar a sua reserva de emergência, da Ecoval ou Sofisa Direto. São dois excelentes bancos e eu fiz um vídeo aqui comparando eles dois. E eu tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar. Eu vou deixar ele na tela final para você assistir. Olha só, esses oito investimentos que eu falei aqui possuem a garantia do Fundo Garantidor de Crédito em até 250 mil. Isso quer dizer que, caso o banco que você aplique tenha algum problema, o seu dinheiro está protegido. Você pode investir até 250 mil nessas instituições que o Fundo Garantidor de Crédito ele protege, ele te garante que caso o banco tenha algum problema, você vai receber o seu dinheiro de volta. Lembrando que tem uma limitação em R$ 1 milhão. Você pode ter até 4 instituições, 250 mil em cada uma delas. Caso essas instituições tenham algum problema, você não vai perder o seu dinheiro. Agora eu deixei por último duas opções, são duas contas de pagamentos que, apesar de não ter a garantia do Fundo Garantidor de Crédito, mas eu vou te falar já já como é que funciona a garantia dessas duas contas, lá elas não descontam imposto de renda e também não descontam IOF. Por isso, o rendimento é bem superior a essas opções que eu citei aqui agora. A primeira delas é o Recarga Pay, com rendimento de 103% do CDI, isento de imposto de renda e isento de IOF. Com a redução da Selic, o Recarga Pay passou a render 10,71% ao ano, isso livre de imposto de renda e livre de IOF. Deixando R$ 5.000 lá no Recarga Pay, em um ano você teria R$ 5.543,13, isso já líquido. A outra opção é o 99Pay. Lá funciona assim: valores até R$ 5.000 vai ter rendimento de 110% do CDI, líquido, livre de imposto de renda e livre de IOF. Se você deixar valores acima de 5 mil, vai render 80% do CDI. Então, eu te aconselho a deixar no máximo R$ 5.000 lá para você ter um rendimento de 110% do CDI. O rendimento lá é de 11,44% ao ano, isso livre de imposto de renda. Deixando R$ 5.000 lá, em um ano você teria R$ 5.580,10. Olha só, mais de R$ 100 a mais do que você deixasse em um CDB de liquidez diária com rendimento de 110% do CDI. Isso porque não desconta imposto de renda. A garantia dessas contas é o governo federal. Isso porque todos os valores deixados no Recarga Pay ou no 99Pay, eles precisam estar investidos em títulos públicos. Ou seja, caso o 99Pay ou o Recarga Pay declare falência, o valor que você deixar lá não pode ser usado como garantia para pagar a dívida deles. Porém, isso é na teoria, tá?
No papel é isso que está escrito. Não sei se na prática isso acontece. Inclusive, eu não sei se alguma dessas contas declarar falência, como é que você faz para resgatar o seu dinheiro? Isso eu não sei, eu não pesquisei ainda sobre como é que você faria para resgatar o seu dinheiro caso alguma dessas contas declare falência, já que o dinheiro ele fica investido em títulos públicos. Olha só, a diferença que eu quero chamar a atenção aqui para você é do CDB aqui, de liquidez diária que rende 110% CDI para a conta 99Pay. Lá no CDB de liquidez diária, o rendimento vai ser de R$480,23 em um ano. Já no 99Pay, o rendimento seria de R$582,10. Ou seja, mais de R$100 reais a mais. Isso porque o 99Pay não desconta imposto de renda. Então, olha só o tanto de imposto que você vai pagar por deixar apenas R$5 mil investido. O governo come R$100 reais de rendimento. Olha só. Isso dá um nó na barriga, né? Porque a gente paga tanto imposto e o problema é que esse imposto não é revertido para nós. Não temos uma boa educação, não temos uma boa saúde, não temos uma boa segurança pública. Olha só, é revoltante, né? O tanto de imposto que a gente paga e os governos não nos dão o retorno desse imposto que nós pagamos. Mas, infelizmente, não temos o que fazer, né? E aí, o que é que você achou do vídeo de hoje? O que é que você achou dessa queda da Selic? Você achava que caía mais, caía menos? Deixa a sua opinião aqui nos comentários. Se é a sua primeira vez aqui no canal, já se inscreve no canal, ativa o sininho, porque aqui eu sempre estou te atualizando sobre o que está acontecendo na economia brasileira. Aqui está o vídeo onde eu faço a comparação entre o Sofisa Direto e o Banco Decoval. Qual é o melhor? Assiste esse vídeo aqui que você vai tirar a sua dúvida. Combinado? Forte abraço, beijão no coração, fique com Deus e fui.